Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Boa tarde aí pra vocês. Estou aqui ao vivo na minha página Amadeu Maia e também vou levar esse vídeo para o meu canal Coffee Break with Amadeu Maia no YouTube para mostrar pra vocês um pouquinho de como está as ruas de Fortaleza nesse momento. Ah, Amadeu, mas não é pra ninguém sair de casa e tal. O que, é que você tá fazendo na rua? Eu tô fazendo matérias pro meu programa na TV Diário, Conexão Ceará. E aproveitei esse momento de deslocamento e vou fazer essa live aqui para mostrar que tá tudo fechado, que não precisa você sair de casa. Inclusive tá um calor aqui, meu ar-condicionado acabou de quebrar aqui, meu ar-condicionado do meu carro, mas tudo bem, tô um pouco suado aqui, até enxugar um pouquinho do suor, porque o que importa é eu passar umas informações legais para vocês. O que é essas informações? Eu vou mostrar para vocês como é que tá o trânsito, como é que tá a rua e a gente vai conversando, beleza? Deixa eu virar aqui a câmera. E a gente vai dar uma rodada, que eu tenho que me deslocar até alguns pontos para fazer as matérias que já estavam pautadas. Mas eu vou inclusive me deslocar de um ponto mais longe um do outro agora. Então gente, mostrando para vocês que nesse domingo Fortaleza está totalmente parada. Os comércios estão totalmente fechados, abertos somente comércios de cunho de precisão, né? de utilização da população, como postos de gasolina, como supermercados, como farmácia. E a gente vai mostrar para vocês aqui um pouquinho desse trajeto que eu vou fazer. Estou aqui no sentido, ó, Godofredo Maciel, sentido Fortaleza, sentido Sertão Praia, certo? Aqui nas minhas costas está o sertão e aí para frente a praia, né? Evidentemente. E a gente vai mostrar aí para vocês que tudo está devidamente fechado. As pessoas obedecendo de verdade essa orientação dos governos. E eu digo para vocês, gente, não é histeria, não é exagero, e sim é uma forma de deixar todo mundo em casa para que essa curva da disseminação do vírus seja achatada. Você já deve ter ouvido nos telejornais muitas pessoas falando sobre curva. O que é essa curva? A curva é nada mais nada menos que um gráfico matemático, é pura matemática, que se o número de pessoas infectadas precisarem ir para o hospital, o número de leitos e o número de pessoas que tem nesses hospitais para atender a população não é suficiente. E aí causaria o caos e aí causaria caos mesmo, né? Causaria o caos de uma certa forma que não daria para atender e entraria em colapso total. Então, o ficar em casa hoje tem um significado. Você ficando em casa, você não entra em contato com ninguém. No momento que você não entra em contato com ninguém, você não espalha para ninguém. Então, quem está saindo, como eu, por exemplo, a toda uma medida, eu, como comunicador, como jornalista, estou trabalhando, levando informações, inclusive já aprontando o meu programa Conexão Ceará, que vai ao ar nesta terça-feira, às 23 horas, na TV Diário para todo o Brasil. A gente leva informações, a gente está colhendo informações. A polícia tem que ficar nas ruas para manter a ordem, para evitar assaltos, saques e o que for. Os donos de supermercados têm que estar lá trabalhando para levar mantimento para as pessoas que estão em casa e precisam sair, uma só pessoa da casa para ir fazer os supermercados e levar os mantimentos para casa. Então, essas pessoas automaticamente têm um grupo de pessoas que precisam sair, necessariamente precisam sair. E as que não têm uma necessidade
de sair para fazer esse serviço, tem que ficar em casa para achatarmos a curva, para achatarmos, para diminuirmos a quantidade de pessoas infectadas em um só momento. Que várias pessoas vão pegar o coronavírus e que vão se infectar, isso é fato. Muitas pessoas vão se infectar, muitas. Mas essa infecção, esse contágio tem que ser espalhado, tem que ser minimizado aos poucos. Aí pega e tal, e aí os hospitais têm condição de atender. Beleza? Isso aí todo mundo está falando em todos os canais, todo mundo está falando. As limpezas também todo mundo está falando, álcool gel, álcool saiu, usa álcool, voltou, usa álcool, aquela coisa toda, né? Enfim, então, gente, essa live aqui é mais para mostrar que em Fortaleza, apesar de ontem, inclusive vocês vão ver no meu programa Conexão Ceará, eu mostrar que no começo ainda teve pouca adesão, algumas pessoas resistindo, mas agora a gente pode observar que é um negócio que já está bem disseminado. Todos os comércios fechados, principalmente aqui, ó, Avenida Perimetral. Estou na Avenida Perimetral agora, sentido Messejana. E nesse sentido Messejana, a gente vai indo. Temos uma sonora, né, com algumas pessoas, inclusive reportagens. As reportagens estão sendo feitas de maneira diferente agora. A gente não leva mais o microfone na boca das pessoas, tem uma distância meio de 1,5 metro. Usa-se um microfone chamado direcional, que ele capta o som das pessoas mais longe um pouquinho. Enfim, então, a partir de agora, está se utilizando várias técnicas, inclusive para se proteger. O uso de máscara, gente, não é aconselhável, porque ele não pega no ar, ele não está solto no ar. O coronavírus pega-se de uma pessoa para outra através de contato. Você pega na macineta, alguém que estava com o vírus pegou lá, deixou alguma secreção, um suor, alguma mucosa do nariz, ficou lá, entendeu? Aí você pegou, você leva a mão até o rosto, para o olho, para a boca, para o nariz, e aí você pega. Então, essa conscientização é muito importante entre a gente. Limpeza. Quem está fora, como eu nesse momento, ela não é duplicada, não. Ela tem que ser triplicada. Ela tem que ser quadruplicada. Essa limpeza, ela tem que ser mais séria, porque é muito sério. Levem isso para as suas famílias, que é um caso muito sério. Mas muito sério mesmo. Muito sério mesmo. Beleza? Então vou mostrando para vocês. Aqui é uma das avenidas que circunda Fortaleza, chamada Avenida Perimetral. Ela, geralmente no domingo, ela tem um tráfego de carros aqui muito maior, um trânsito muito mais pesado. Mas hoje vocês podem observar que ela está super tranquila. A avenida está super tranquila e a gente vai mostrando para vocês. Vamos lá, vamos até quem tá aí. Johnny Souza, abraço. Fabrício Silva, Eduarda Souza, obrigado aí pelo carinho. Obrigado por estar assistindo a minha live nesse momento em que a gente vai mostrando um pouco aqui do que está acontecendo. As ruas de Fortaleza desertas. A gente vai caminhando aqui. A gente vai caminhando e mostrando aqui para vocês. Você que está chegando à nossa live agora, estou mostrando um pouco do movimento das ruas aqui em Fortaleza. Como está a situação nas ruas de Fortaleza.
movimento bem tranquilo mesmo. Aqui do meu lado direito tem uma UPA, ó, em frente à UPA. Aparentemente tudo normal, não é para as pessoas se dirigirem para a UPA se antes de passar pelo Disque Saúde, né? O Disque Saúde do governo. E a gente vai indo. Mostrando aqui para vocês. Obrigado a todos acompanhando nossa live. Vamos lá. Se tiverem perguntas, eu posso ir aqui com a segurança. Posso ir com a segurança que eu tiver e lendo e conversando com vocês. Essa é a Avenida Perimetral em Fortaleza, com todo o comércio não essencial fechado. E as pessoas dentro de casa, como recomendação. E a gente que está fazendo trabalho jornalístico, trabalho de informação, levando informação às pessoas, a gente vai mostrando tudo aqui para vocês. Mostrando tudo aqui para vocês. Que não precisa sair de casa, não tem bar aberto para beber uma cervejinha, infelizmente quem gosta de uma cervejinha, não tem reuniões, não tem aglomeração. A gente vai mostrando aqui para vocês, vamos mostrando. Limpador de carro ainda ali limpando, tentando ganhar um trocadozinho. Mas não era pra tá aí. Mas a gente às vezes não sabe, né? Tem que ir pra casa fazer home office, vai dizer isso pra ele. Não sabe nem o que é. Enquanto isso, a gente vai mostrar mais um pouquinho aqui das ruas de Fortaleza nesse momento. Isso é domingo, 2h56 da tarde. Domingo ensolarado, um domingo quente em Fortaleza. E a gente vai, vocês vão de carona aqui. Vocês vão de carona comigo nesse momento. Daqui a pouquinho a gente vai encerrar, só para mostrar para vocês como tá as ruas de Fortaleza nesse domingo de quarentena, todo mundo ficando de quarentena. Mostrando para vocês. Supermercado aqui na frente, gente, é um center box aberto, devidamente aberto, como orientação do governo. Aqui do lado nós temos um posto de saúde, desse lado de cá. Estou observando que está aberto, tem pessoas, movimentação de pessoas lá dentro. Deixa eu ver se eu consigo virar. Aqui ó, o posto de saúde. Tem umas ambulâncias, tem uma movimentação de pessoas dentro do posto de saúde. Outro supermercado ali na frente.
E a gente vai vendo que os serviços essenciais estão abertos. Se você precisa sair de casa para fazer uma compra, precisa realmente garantir algum suplemento, um suprimento dentro de casa, faça isso. Saia e vá até o supermercado, mas depois volte para sua quarentena. Então, isso aqui foi um pouquinho do que eu mostrei. Outro supermercado aqui aberto também. Isso foi um pouquinho que eu mostrei das ruas de Fortaleza nesse momento. Estamos preparando um programa super especial lá na TV Diário, no meu programa chamado Conexão Ceará, que vai ao ar todas as terças e quintas-feiras a partir das 23 horas. E nós estamos preparando um programa super especial para essa terça agora, dia 24, tá bom? Muitíssimo obrigado. Se você ainda não é inscrito no meu canal lá no YouTube, vai para lá que eu tô botando notícias lá também. Chama-se Coffee Break with Amadeu Maia. Coffee Break with W-I-T-H Amadeu Maia, Maia com Y. Coffee Break with Amadeu Maia, vai lá. E com certeza vocês vão ter uma informação bem legal lá, tá bom? A gente vai ficar por aqui. A qualquer momento volto com mais informações, tanto aqui na minha página como lá no meu Facebook ou no meu Instagram, que também chama Amadeu Maia. Abraço, fiquem em casa. Recebam as notícias, recebam as informações no conforto da casa de vocês, tá bom? Muitíssimo obrigado. Amadeu Maia, desligando aqui da minha página e do canal Coffee Break with Amadeu Maia.